Bom, obrigado pela presença. A gente sabe que está bem próximo da hora do almoço, então a gente não pretende se estender muito aqui. Até porque o Rômulo está morrendo de fome ali. Meu nome é Vitor, trabalho na Globo.com. Meu nome é Rômulo, também trabalho na Globo.com. A gente é do mesmo time, somos responsáveis pelo portal do Globo Esporte. E a gente vai passar aqui rapidamente para vocês como a gente usa o Django para servir 12 milhões de usuários no Globo Esporte. Na verdade, pelos números novos, são 20 milhões de usuários agora únicos por mês no Globo Esporte. Então, como a gente já falou, a gente trabalha no Globoesporte.com, lá na Globo.com, o Rômulo, eu ali. E começar bem... Quem já teve esse problema? Acho que todo mundo, né? Já teve uma pane no sistema, você não sabe o que é. E a equipe de suporte, às vezes, fica perdida. Quer dizer, se você é um cara que fez o sistema e documentou direitinho o que fazer em caso de pane, você está tranquilo. Eu não sou assim, não conheço ninguém que seja. Então, muito provavelmente, vai dar um problema no site e o cara não vai saber, o cara de suporte não vai conseguir resolver. E aí, o que acontece? O que ele vai fazer? Ele pode apelar para esses caras. Dificilmente vai acontecer. Esses caras, seria bom, os caras não dormem, não comem. Mas não, o cara vai ligar para você no meio do seu sono. Você está num sábado, à noite, e o cara te liga. Eu estava numa boate no Rio de Janeiro, o cara me ligou no meio da boate. Tem que fazer o quê? Tem que sair. Não tem jeito. E aí quando o cara te liga e você acorda, você vê que já está atrasado. Quer dizer, o problema está acontecendo, você está atrasado, está em casa, tem que acordar, tomar banho, não sei o quê, pegar o táxi. E às vezes, sei lá, no caso de uma aplicação como Tempo Real, não dá. Até o tempo chegar na empresa já acabou, já deu problema. Então o nosso objetivo aqui é dar um passo a passo mesmo de como vitaminar a sua aplicação, como ela ficar melhor, garantir maior estabilidade dela, para não ter esse problema de fim de semana, de alguém te ligar e tal. Então, só para a gente entender o que a gente está falando, esses aqui são alguns números do Globo Esporte. São 20,7 milhões de visitantes únicos por mês, o que dá 215 milhões de visitas. Né? Quer dizer, o usuário visita várias páginas e tal, e isso dá 8 milhões de visitas por dia. Então, assim, um problema bastante grande que a gente tem lá. Então, isso aqui, só para ter uma ideia, eu tirei isso aqui há pouco tempo, tinha 63 mil pessoas no Globo Esporte, agora. Então, isso é muita gente, é muita gente. Para ter um pouco o tamanho do site, a gente há pouco tempo virou header, não sei quem gostou, quem não gostou, enfim. Só para entender, a gente teve que republicar o site inteiro, praticamente. Então, foram, sei lá, 1.023 confrontos, 2.000 matérias, 3.400 homes. Então, isso é bem grande, assim, é muito grande o site. Esse cenário aqui de republicação, isso aqui foi de apenas um mês. A gente olhou assim, vamos republicar primeiro um mês para trás, depois a gente vai continuar republicando todo o Globo Esporte. Essas 2.020 matérias são matérias de 5 dias só. Então, dá uma média de 400 matérias por dia. É coisa para caceta. Isso aqui a gente fez de madrugada, tal, rodou até em 2 horas, a gente virou o site inteiro em 2 horas. Foi bem, bem legal. Então, só para a gente ter uma ideia realmente do tamanho do Globo Esporte, isso aqui não é o objetivo da palestra, mostrar números, não é o nosso objetivo. Então, o que a gente usa para garantir essa entrega boa que a gente tem? Não tem muito segredo, Nginx, CentOS, Python, Tornado, MySQL, acho que todo mundo já ouviu falar essa tecnologia, já usa, se não usa, cara, usa que é muito bom, principalmente Nginx, cara, é um cara que salva a pátria aí sempre. Mas como o nosso foco é Django, vamos ao Django. Bom, o Django vocês conhecem, é um framework web. Ele é bom, baseado no MVC, Model View Controller. Acho que a maioria das pessoas conhece como é que ele é. E ele propicia melhores usos de engenharia de software, mas ele não escala. Ele não é um sistema desenhado para atender esses números que a gente tem. Ele é desenhado para que você consiga desenvolver a parte lógica do seu negócio. O que é que ele permite? Quais são as ferramentas que ele já dá embedded no sistema para você conseguir responder bem a sua aplicação? Você faz uso de middlewares, você consegue fazer cache de templates, caches de requisição, cache de acesso ao banco. Tem a cache view, que você consegue pontualmente especificar qual vai ser a view, qual o tempo que você quer que ele cacheie.
No caso, você está alterando o header de resposta do HTTP para dizer, olha, cara, eu quero que essa view aqui, que é de top atletas, que são os atletas mais anotados do Globo Esporte, você tem um cache de 300 segundos, você tem um cache de 5 minutos. Isso aqui é o tempo que o negócio determina. É o tempo que diz assim, olha, por 5 minutos, esses aqui são os atletas que você tem mais anotações. Se pensar num plantão, por exemplo, você não vai ter um plantão cachado por 10 minutos. 10 minutos, como diz a CBN, tudo pode mudar. Então, assim, plantão, sei lá, um minuto. De repente, uma página maior, a home do Globo Esporte, tem outro cache. Então, é caso a caso mesmo. Mas mesmo assim, mesmo usando essas ferramentas de middlers e controles por view de cache, o Django ainda não é um cara bom para você escalar a sua aplicação. Por quê? Você tem principalmente gargalos, que são os gargalos conhecidos de MySQL. No nosso caso, como a gente faz, brinca um pouco com semântica, tem um player chamado Virtuoso para você fazer consultas de base triplas. E tem I/O, como a gente também se comunica muito com outras APIs, você aumenta o I/O de rede, você está abrindo o tempo todo conexões na rede, e isso dá uma latência na resposta do serviço, e isso tem impacto na performance da aplicação. Você imagina, a gente vai fazer 8 milhões de requisições por dia e você está o tempo todo ali abrindo mais de 8 milhões de conexões com outros serviços que a gente tem. O ecossistema Globo Esporte não é apenas uma publicação de matéria, não é apenas elementos editoriais. É questões de estatísticas, questões de comunicação de tempo real, de jogo. E isso representa um gargalo sério no Globo Esporte. Então, como é que a gente ataca? Como é que a gente começa a atacar os problemas? A primeira abordagem que a gente faz é para geração. Nós temos uma figura importante no Globo Esporte chamado editor, jornalista. A gente permite que o editor ou jornalista, quando ele salva um elemento da página, ele gera uma matéria, ele publica, ele escreve em disco o HTML gerado, o HTML renderizado. Isso já tira do Django boa parte de renderização, de aspecto de renderização. Você não precisa mais ter uma view lá entregando CSS, uma view entregando JS, não. Tem um cara que já é muito bom para isso, chamado Nginx, Application Server, Internet Server, que vai entregar para você esses elementos estatizados, HTML. São elementos também que a gente observa que eles não variam muito no tempo. Uma matéria para você variar de novo, só se alguém foi lá e batucou o teclado e escreveu algo novo na matéria. Então faz sentido ela estar estática, faz sentido ela ser um HTML pré-gerado, como a gente diz. E a biblioteca que a gente usa é o Django Static Generator, que você é simples o uso dela. Você mapeia uma ação, uma rota, e diz que quando essa rota for requisitada, você vai gerar o HTML estático dessa outra rota, que é uma rota de produção. Por exemplo, quando publica a matéria, tem aquela matéria Neymar.html, existe uma rota específica Neymar.html, e a publicação vai bater nessa rota, vai gerar o HTML e vai armazenar em disco. Vai armazenar no dockroot do Nginx, do Apache, o que for. Deixa ali pronto para o servidor só pegar e entregar para o usuário. E essa dica do Static Generator, ela ganhou uma chuteira de ouro ali, porque realmente salva a pátria. A gente tem 400 matérias por dia e é brincadeira de Nginx entregando conteúdo estático. O Nginx responde muito bem. Então, isso para ele é bobagem. Bom, mas vocês devem ter percebido que depende que alguém vá lá e aperte um botão para gerar o conteúdo. Isso daí não é factível quando você está tratando com elementos que são vivos. Por exemplo, o top atleta, os atletas mais anotados. Isso muda ao longo do dia. Não dá para deixar que uma pessoa fique gerenciando as chamadas dessas rotinas. Não dá para colocar numa cron, porque a cron fica ingerenciável. Você empilha um monte de macron na sua máquina, um monte de crons para ficar batendo na URL, para ficar gerando. Isso é um tormento, que você, além de criar a cron, você tem que criar a monitoração da cron para saber se ela está respondendo ou não. Não escala. Do ponto de vista de desenvolvimento, criar cron não escala. É difícil manter também. A gente tinha algumas crons no Globo Esporte, na arquitetura antiga dele. E, cara, eu não sabia que estava rodando lá. Então, a gente migrava o servidor e, putz, esqueceu a cron. Já era, matou um plantão ali.
Então, a gerência de Chrome é muito difícil. Então, não faça um Chrome, exceto em último caso. Love it. Nada disso faz sentido sem falar de cache, né? Então, assim, cachei. Cachei sempre, cachei tudo. Cache nunca é demais. Mas aí também outra dica de ouro que a gente aprendeu com cache é não cachei query. Resultado de query. Não cachei resultado de query. Por quê? Porque a gerência disso é muito ruim. Você vai cachar o resultado de uma query que retornou, sei lá, 200 mil atletas. Aí depois você vai pegar outra query que retorna, sei lá, os atletas filtrados para só, sei lá, MMA. Então, outro cache. Não façam isso. Cacheiem objetos. Cachei o Neymar, cachei o Anderson Silva e cachei a lista de atletas. Não cachei em atletas. Query de banco. Isso é uma coisa que a gente aprendeu até na época do Cartola. A gente reduziu o cache bastante com esse esquema de só cachear objetos, cachear listas de IDs. E isso aumenta a performance. Porque se eu tiver que expurgar um atleta, eu vou lá e expurgo aquele objeto. Não mexi na lista, não expurguei cache da query. Então, isso é muito mais rápido para o sistema. Se você está falando de uma página que tem acesso uma vez por dia, não faz muita diferença. Mas, no caso do Globo Esporte, que são 8 milhões de visitas por dia, faz uma grande diferença. Outra coisa que a gente costuma usar lá... tinha muita Ajax no Globo Esporte, e isso meio que acabava com a performance do cliente ali. A gente está mandando tudo para a SSI, por diversos motivos. Um deles é melhorar a nossa indexação, né, para ajudar o SEO do site. Mas o principal ganho disso é que a gente pode ter diferentes componentes com diferentes tempos de cache. Então, se você pensar numa home do Globo Esporte, a home tem um cache ali infinito, mas o plantão tem um cache diferente, um cara aqui do lado de classificação tem um cache diferente. Então, a gente pode componentizar esses caches, e isso é bastante interessante. Cada um tem uma regra diferente, tem que ter tempos de cache diferente. Server Side Include é uma diretiva que você põe. Imagina assim, tem um código HTML lá. E aí você diz para o teu. Tem uma diretiva lá que o teu servidor web entende, que o Nginx entende, e sabe que é para que tem que gerar aquele HTML e incluir na página. Então é uma maneira de você dinamicamente incluir um HTML dentro de outro HTML, em tempo de entrega para o usuário. Então, sei lá, home do Globo Esporte. O usuário bate lá, o Nginx vai lá e vai processar essa home. No que ele vai processar, ele vai ter aquela diretiva ali de SSI. Então, sei lá, incluir o plantão. Então, ele vai lá, vai bater na view de plantão, vai gerar esse cache do plantão, vai pendar no HTML e vai entregar para o usuário. Então, é uma maneira de você colocar blocos na página. Isso tem na página e tal. Isso... São blocos dinâmicos. Né? São blocos dinâmicos de HTML. Você pré-gera o HTML pré-gerado vai ter essa rota. O Nginx, quando ele lê o seu corpo do HTML, ele vai entender que tem uma rota ali, ele vai bater de novo no seu servidor para poder gerar esse objeto e vai apendar, vai incorporar esse HTML novo. Isso para o usuário é transparente. O usuário, se der um view source ali e tal, ele não vai ver a diretiva SSI. Isso quem entende é o servidor que processa. Então, O aspecto mais importante de Ajax versus SSI é que você diminui o número de requisições ao servidor. Você estressa menos o seu servidor de front. Porque com Ajax, qualquer usuário vai estar batendo naquele Ajax. Então, eu vou estar sempre requisitando os mesmos objetos diversas vezes. Com SSI, você só tem uma única requisição no seu servidor. Você não precisa mais ter múltiplas requisições. Você loadou sua página... para ficar mais claro, com Ajax você vai ter que loadou HTML e chamar de novo o Ajax, o JSON, o que for, o tipo de objeto, vai estar lá chamando. Eu posso ter 5 requisições na mesma página. Então, o cliente vai 5 vezes na sua página. Se eu estou falando de 8 milhões de acessos por dia, o cliente vai 40 milhões de vezes na sua página. Com SSI você elimina esse aspecto. O cliente, o servidor já sabe que tem que incluir aquela URL, então... Quando o cliente requer o objeto, ele já está lá presente no corpo da matéria, da página. Então, você só tem uma requisição. Essa é a principal vantagem do SSI. Você diminui um pouco o uso da rede, da rede do servidor. É. O jogo nem é Ajax, usa PushStreamer, que é uma tecnologia, mas bem mais complexa que o Ajax.
Mas para o GloboSport especificamente, a gente até falou, estão fazendo o site Ajaxless. Não tem Ajax mais. JavaScript é só realmente ali para interação de usuário e tal. E assim, tudo que a gente pode resolver via CSS a gente resolve também. Tipo, para tirar a carga do servidor e para deixar a parte client bem mais leve. Porque o GloboSport, ele até 2 anos atrás, se entrava ele era muito pesado. A página demorava muito, fotos enormes. Então a gente está trabalhando para reduzir esse tempo de carregamento para o usuário, até porque isso conta para ranqueamento. Desculpa, só voltando no SSI, pelo que eu entendi, eu podia obter o mesmo resultado se eu tratasse isso direto na minha aplicação Django, dentro da minha view, no template, incluindo, dando includes no template, né? Enfim, para incluir esses pedaços de código. Você consegue fazer uma comparação entre o que é melhor de uma estratégia e de outra? Só para entender. Comparação que eu posso observar diretamente é tempo de cache. Eu poderia incluir esse camarada lá dentro, mas teremos um slide mais na frente que vai mostrar que uma mesma página você tem diferentes tempos de cache nela. Você pode ter diferentes tempos de requisitos diferentes de atualização de conteúdo. Aí essa é a principal vantagem. Você também tira do processamento da geração do elemento, a carga de gerar aquele componente. Tá entendendo? Você consegue distribuir melhor a montagem da página. Esse é um dos principais ganhos desse ponto de vista. Então, o Romulo já antecipou, mas basicamente seria isso. Aqui é a home do combate. Não sei se todo mundo já acessou e tal, mas... Então tem 3 componentes com 3 tempos de cache totalmente diferentes. Tem um plantão que tem cache de 1 minuto. Isso aqui é um cache absurdo, é um cache de horas. E ele é um cache maior ainda, ele é um cache de acho que 3 horas, sei lá, um tamanho grande também. Então a gente tem a página cacheada, a página que está cacheada por 3 horas e o plantão está sempre atualizando de minuto a minuto. Então isso é um ganho absurdo. Se vocês observam, vocês conseguem perceber a diferença de requisitos que tem na entrega dessa página? A data de nascimento do cidadão aqui não vai mudar nunca. Dificilmente vai mudar, a não ser que o cara descobriu que nasceu no outro dia. É um elemento que você consegue segurar por mais tempo a informação. Você joga um tempo de cache lá em cima, você consegue segurar por mais tempo. Mas um plantão, o cara tá escrevendo matéria o tempo todo aqui. Então você tem que ter um tempo de cache um pouco menor. Aí, com SSI, você consegue controlar esses aspectos da sua página, da geração da sua página. Você consegue entregar um conteúdo estático cujos elementos estão com tempos diferentes. Interna, minha banda interna. Que acaba gerando múltiplas requisições para o servidor. O usuário pede uma vez, internamente a gente pede 2. Às vezes, sei lá, depende da página. Trafega interna, mas a gente está falando para fora. Para fora os custos são bem maiores, são custos com outras empresas. No momento que você não carrega só essa parte do meio, você está carregando toda a página de novo para o cliente. Sim. Carregou mais dados, trafegou mais. Você diz porque tirou a Ajax e colocou... Carrega mais dados, com certeza. Mas o ganho vale a pena. Isso. Acaba sendo... Vezes, mas dá-se mais ou menos, porque o teu JavaScript que vai ter um peso, vai fazer uma requisição para um JSON que vai ter um peso, então o tráfego nem varia tanto assim. Às vezes um JSON tem um pouquinho menos que o HTML ali, ó. Porque o HTML às vezes está enfiado no JavaScript. Então... Você tem que acabar implementando pontos específicos para cada parte do programa? Sim. Isso. Não faz, mas tipo, essa view aqui de notícias, ela é usada no site inteiro. Só que assim, no caso do combate, ela puxa coisas de combate, mas no caso do home do Flamengo, puxa notícias do Flamengo. Então, você consegue perceber também um elemento da engenharia de software, que você consegue desenvolver pedacinhos pequenos da sua regra de negócio, você consegue isolar melhor o seu pedaço ali, você consequentemente vai conseguir testar melhor, você vai também usar abordagens melhores para resolver aquela rota não tá respondendo bem. Você pode controlar, manipular o tempo de cache, tentar controlar ali a forma como você faz a query no banco. E tem o fator para eficiência também. Eu prefiro fazer uma view que responde ao HTML do que fazer um JavaScript.
Mas que a gente faça JavaScript, jQuery, tudo isso, é lindo e tal. Mas se eu posso fazer resolvendo no Python, pô, cara, eu vou fazer teste de Jasmine. Pô, é meio chato assim, né? Então faz teste no Python, garante tudo ali. Também tem esse fator de proficiência. Eu sou desenvolvedor server-side, estou mais confortável com server-side. Tem esse fator também, que acaba não entrando muito na conta, mas é importante. Outro aspecto é que, como você retorna um HTML, você também pode alterar esse HTML para outra forma, outra renderização. A renderização aqui está vertical, eu podia ter um outro elemento que ele daria uma orientação horizontal, e é a mesma rota, é o mesmo HTML, só mudando uma CSS. Esse plotão aqui está com quatro, a gente chama de quatro colunas, né? Esse tamanho dele são quatro colunas. Mas ele funciona para 8, para 6, para 12, não tem. Qual é o nível de acoplamento com o servidor? No caso, você está usando SSI desse servidor. Aí você, se trocar, você vai estar também amarrado. Não, mas tem um detalhezinho, porque a diretiva do Nginx é um pouco diferente do Apache. Era diferente, não sei se ainda está, mas... Era bem pouquinho diferente, a diferença era pouca, mas... A gente não é boba, né? A gente tem um código único que sabe a diretiva e joga isso. Até mérito do Klaus, tá ali, ele que fez. E aí, se tiver que mudar, vou mudar um ponto de código único ali. Então, porque como o GlobalSpot não é algo open source, para a comunidade, então, a gente não se preocupa muito. A gente tem um ponto único ali, mas genérico, tanto faz, a gente não se preocupa com isso. Não nesse sentido. Claro. Deixaria, porque você a princípio teria que subir o Nginx. Mas, graças ao Klaus novamente, tem um esquema que ele entende que é uma rota SSI, bate no servidor, monta o HTML para você e te entrega. Sem Nginx, dentro do Django mesmo, no manage.py do Django, run server, essa template tag se resolve e entrega o HTML, que o Nginx entregaria. O Django não é... É, a solução bem, ele é bem elegante ali. O Django de renderizar ajuda, view. Não ajuda você a trabalhar com SSI local. Né? É. SSI é um elemento, inclusive o SSI é um elemento do web server. É um cara que é um recurso desenhado para o web server, não para o Django. Né? O que o Klaus fez foi trabalhar com reverse de URL. Você tem um parser, ele vai mapear essa URL para uma view. Aí você usa a view lá e renderiza o elemento. Aí você consegue resolver esse problema local. O que o Django dá de opção inicial é você definir um arquivo, uma rota em disco para gerar esse elemento, e ele vai lá consultar isso no Scala em termos de desenvolvimento. Mas aí, usando a arte manhã de identificar em que ambiente eu estou, eu uso o reverse ou não. E isso é uma decisão feita exatamente na renderização do elemento. O cara vai desenvolver, isso é um elemento de middleware, acho que é um template tag, melhor dizendo. O cara vai desenvolver normalmente, como desenvolveria para front e local, e esse elemento decide, ó, se eu estou local, eu vou renderizar com reverse. Se eu não estou local, eu vou imprimir a URL com a diretiva include server direto no... Se o projetor entrou, acho que entrou em descanso ali, ó. Agora, alguém perguntou sobre desenvolvimento. Eu acho que simplifica você usar SSI em termos de desenvolvimento de codar em Python. Por quê? Você bota as regras de negócio no Python. Você não precisa se preocupar com como é que eu vou renderizar esse cara aqui no JavaScript, como é que eu vou montar o HTML de resposta do JSON. Não, eu faço em Python, que é algo mais natural para a gente que é desenvolvedor server, que usa o template tag do Django, e fica mais fácil as templates do Django. Né? Fica mais fácil desenvolver. Não, é do projetor mesmo. Vocês aconselham o uso de SSI quando existe personalização do conteúdo? Então, esse conteúdo aqui é para esse usuário, então muda, então o cache não faz tanto sentido. E outra coisa é quando você tem cache de objeto em nível de aplicação e esse objeto houve modificação, teria que ficar fazendo purge do cache. São duas perguntas. A primeira pergunta é se a gente aconselha para quando a personalização do usuário. Depende de que nível de personalização você está falando. Para o nosso caso, a nossa personalização é em nível do estado do time de futebol. Aí a gente consegue resolver isso usando outros elementos. Eu não recomendaria muito com SSI, porque é uma diretiva que vai estar no servidor.
E às vezes você não tem acesso ao request, você não vai ter acesso ao objeto request, você não vai ter acesso aos cookies do cidadão. Se você estivesse trabalhando com uma rota específica, desenvolvida, uma rota em que você inclui alguma forma de identificar o usuário, aí sim, daria para trabalhar um pouco com SSI, mas você está geralmente trabalhando com cookies, identificação disso. Até contrapartida, se gerar muito cache também, né? Um exemplo é a home do Cartola. A home do Cartola, você tem, sei lá, milhões e milhões de usuários do Cartola. Cada usuário tem a sua home e essa home é cacheada. Então, quando a gente tem que expirar o cache do Cartola, da home de todo mundo, Deus nos acuda. É muito cache. Então, a gente teve que desenvolver uma tecnologia para limpar cache muito rápido. Então, tem essa contrapartida. Com tudo personalizado, cacheado, é meio complicado. Próxima pergunta é relacionada a quando a gente faz cache em nível de aplicação. Usando um cache da vida. Ah, a gente vai. Acho que nos próximos slides, o Nginx tem um módulo que ajuda a gente a fazer isso. Está no próximo slide aqui. Mas já adiantando, é um módulo que você chama uma URL, passa a tua chave e tal, ele vai lá e limpa. Então o Nginx faz isso nem embaixo na aplicação. No caso do main cache, a gente acaba tendo a chave expira. A gente não vai lá e valida a chave do main cache. A gente trabalha com cache muito alto, deixa expirar. Quando precisar, a gente regera. Bom. Um problema que a gente tem de você gerar essas rotas é que você vai ter muitos objetos no seu cache. O Nginx trabalha especificamente, o módulo como a gente trabalha com o Nginx de cache é especificamente fazendo escrita no file system. A gente usa o arquivo lá para gravar os objetos de cache. E nós tivemos um problema que a gente usava uma versão do sistema operacional CentOS, era 32 bits com PAE, que é Physical Address Extension, para você conseguir trabalhar com mais memória RAM. E a gente teve um problema de performance, porque a gente serviu muito objeto e o Nginx não estava... O sistema operacional, na verdade, não estava mais conseguindo endereçar esses objetos, acessar esses arquivos em disco. A gente começou a ter... Ele começava a rotear para a nossa aplicação. A gente teve um problema com isso. E a gente passou a usar... A solução foi... Usa o 64-bit, que é natural. É o recado. Usar uma tecnologia que você tem mais, você tem disponível em mãos. No caso aí do CentOS, não sei se você tem como desenvolvedor, acho que mais parte desses aqui, se tiveram de fazer algum tipo de treinamento de compilação, ele dá uma certa performance? Não. Não, ele é puro, de fábrica. Exatamente. Exatamente, pelo nível de suporte que a gente teria na comunidade, é uma das principais decisões para se usar. E é também a escola de infraestrutura lá, é uma escola de Red Hat, o pessoal de Red Hat. Falando então agora do Nginx, a gente até 2 anos atrás ou 3 anos usava o Apache, por N motivos, não vale a pena entrar, a gente mudou para Nginx. Ele, basicamente, ele consome bem menos recursos das máquinas. A gente está lá em momento de pico, a máquina está lá muito tranquila com o Nginx. A configuração dele é muito simples, para quem já configurou Apache, cara, nenhum de gato aquilo, o Nginx é bem separadinho, bem estruturado. Consegue criar ali o equivalente ao Virtual Server com muita tranquilidade. Ele é um cara que tem muita performance mesmo. Ele é free, open source. A gente teve a palestra, acho que já teve do Cabra, do Rafael Martins, que fez um módulo para o Nginx. A comunidade é bem receptiva. A documentação é meio em russo, ali, meio esquisito, mas dá para se virar. E ele tem alguns módulos essenciais, que é o módulo Purge, o SSI e o ProxCache. Esse módulo Purge é exatamente o nosso segredo ali. Então, a gente tem aquele cache da página infinito, o editor vai lá, publica alguma coisa, tem que esperar um daqueles componentes, a gente vai lá e expira o componente com esse cache, com essa URL de Purge. A gente consegue administrar, tipo, a maioria das coisas até assim, expira sozinho, mas às vezes o cache é muito grande, muito, sei lá, algo que não vai mudar nunca. Então, deixa lá o cache de o máximo possível. E aí quando tem que mudar, o cara publica, a gente vai lá e expurra esse cache ativamente. Isso também é um grande ganho. Uma coisa que ajuda muito também no Globo Esporte, que a gente já falou bastante aqui, é a performance client-side. Então a gente reduzir a quantidade de requests feitas ao Globo Esporte, com certeza... É bom para a gente. Então, algumas coisas simples de client-side é minificar CSS, JavaScript. Não faça 20 requisições para pegar CSS, você pode fazer uma só. Isso tira a carga do servidor.
Quem trabalha bem com isso aqui, com essa modificação de CSS, JS e compilação deles, é um módulo chamado compressor. Você bota você especifica um bloco de compressão no seu template. Você vai fazer injeções de CSS, JS no seu template. E esse bloco vai entender, olha, esse cara aqui eu vou ter que comprimir. Ele vai pegar todas essas URLs e vai juntar numa só, retirar espaço em branco, retirar comentários e vai juntar num único arquivo. Esse módulo já está disponível no Django. É uma dupla que trabalha, que geralmente vem juntas, é o Static Generator e o Django Compressor. Esses caras é muito bom para você diminuir requisições no seu servidor. Outra coisa que também diminui é a caching de browser. É você manter lá o arquivo com o mesmo nome, quando o usuário entrar 3 vezes já está cacheado. Entrou em outra página, tem aquele mesmo bloco que está cacheado. Então isso também é importante, tira a carga do servidor. Usar Sprite, a gente tem o mosaico, o header do GEC, tinha aquele mosaico lá, série A, série B, série C. Ali tinha 20 escudos em cada série, a gente fazia 60 requisições no servidor, só para fazer o escudinho crescer. Uma firula do design lá. E a gente não conseguia fazer isso com Sprite, por N motivos. Na época não dava para fazer. Então, vamos derrubar a performance para o designer ficar feliz. Foi isso. Já no header novo, a gente já está com outra tecnologia, a gente fala mais à frente. Sempre se preocupe com o tempo de esperação das suas views. Não chute tempo. Plantão, por que plantão é 1 minuto? Porque tem que ser. O cara de produto falou, plantão eu quero que tu mude de minuto em minuto, de 2 em 2 minutos. Depende do seu nível de publicação. Já sei lá, home do Globo Esporte. Não precisa ficar com cache muito baixo, pode ter um cache alto. Também o gzip diminui o tráfego de dados. E a gente tem a gente separou os estáticos. Não é infra do Globo Esporte que serve estático mais. Outra coisa que a gente ganhou há pouco tempo, alguns anos atrás. A gente usa o Vernis, que é um servidor de estático, grosso modo, é um cara bastante bom. E recomendo que use esse cara. É equivalente, talvez. A gente usa equivalente ao S3 da Amazon, mas é uma farm nossa, que é o SIMG. Já deve ter visto a requisição para SIMG, é uma farm separada, que tem trocentas máquinas, que aguenta a porrada que vier. Outra coisa importante é tomar cuidado com os headers do seu HTTP request. Seta o header direitinho, configurando o Nginx direitinho. O gzip e tal, esse aqui é o cache control, é aquilo que você setou lá na sua view. A gente aqui, eu peguei um exemplo até um lugar que não estava setado, então ele pega um padrão de 30 segundos. Aqui o header do Vernis, então tomar cuidado também com a cabeçada da requisição. E aí o Romulo vai falar do Pitomba. O Pitomba, que ele falou sobre os sprites, esse cara a gente está botando em jogo ele, que é uma biblioteca Python, não é uma biblioteca exatamente Django. Que ele vai gerar sprites dinâmicos a partir da requisição. Haverá uma requisição, os elementos de imagens vão mudar e você vai usar, a gente desenvolveu esse sprite para pegar as URLs e gerar uma única imagem. Com isso, você vai diminuir o número de requisições que o usuário faz à máquina de imagens. Vai ter um ganho de performance, menos I/O na máquina na comunicação cliente-servidor. Tá, esse aqui é o código usado para gerar aquele escudo, que é já um mosaico novo do header novo. Então é isso aqui, é bem simples, acabou 60 requisições. E tem que pitomba.org depois, quem quiser entrar e tal. Enfim. Outras ferramentas que a gente usa no nosso dia a dia é o AB, a Apache Benchmark Tool. A gente fica lá batendo na URL, verificando se ela está respondendo bem. Isso em local mesmo, ferramentas local. Não deixe de dar merda em produção. Resolve antes. Então, roda a parte benchmark na tua máquina ali. Assim, a tua máquina não é um servidor de produção. Minha máquina tem, sei lá, 4 processadores, produção tem 24. Então, não vou levar em consideração. Mas, às vezes, tem um erro tão grave ali, uma coisa tão... que você já pega local. Então, reduz... Você já consegue perceber em tempo de desenvolvimento local possíveis gargalos. Você já consegue perceber se você está desenvolvendo, colocando 2 fuzzies alinhados, questão de queries que você vai fazer usando no MySQL. Você já consegue perceber esses elementos em tempo de desenvolvimento local. E o Apache Benchmark Tool consegue fazer, é uma boa ferramenta para você fazer um profile, conseguir obter resultados. E como você está imerso no dia a dia desenvolvendo, você já consegue perceber se uma URL responde bem ou não. Outra ferramenta é o Monite.
para você ficar lá observando, monitorando a nossa aplicação, como é que ela está se comportando. A gente está fazendo uma migração também em direção a usar o... Caramba, agora esqueci a palavra. A ferramenta de... O Najos? Najos. O Najos ele é bem complexo. Assim. O Manit é um cara mais simples, um cara para desenvolvedor mesmo, assim, que rapidamente configura, testa as coisas, mas é equivalente, mais simples. Né? Usa também. Tem uma equipe 24x7 que tem televisões e vem tudo que acontece. Então é legal, que às vezes estão tentando derrubar a gente, está lá o pessoal assim, tranquilo, tá tudo... Então quem quiser tentar aí, tenta. Quem derrubar ganha emprego lá garantido, tá tranquilo. Ah, e tem esse web page teste também, que é para verificar a performance do teu cliente. Ele te dá lá nota A, B, C, D, Soluções de grade, né, no teu site. Bom, como palavra final, como é que a gente consegue usar o Django para poder servir ao Globo Esporte? O Django é um cara muito bom para você resolver questões de negócio, questões de lógica. Ele, inclusive, ele consegue se comunicar muito bem com os outros elementos da ferramenta, da stack. Você tem um cache, você consegue setar os headers, você consegue manipular os headers, consegue setar um tempo de cache. Ele já provê isso. Ele já provê uma ferramenta, já provê embutido nele questões de cache, de main cache, cache de queries. Você pode usar aquele Django.cache, essa biblioteca que está lá dentro. O Django já provê as ferramentas necessárias para você escalar a sua aplicação. Mas só que ele é bom para... processar a requisição, processamento de lógica. Você tem que usar os outros elementos que está disponível no mercado para aumentar a eficiência do seu sistema. Você tem que usar, você não pode botar o Django lá servindo as views diretamente. Não, existe uma pessoa muito boa para isso, chamada Nginx, para servir as páginas. Essa é a mensagem que a gente quer passar. A escala não está na linguagem ou no framework que você usa. A escala está na arquitetura que você decide usar. Então agora só um pouquinho de jabá também. Tem esse blog nosso, globaldevtumblr.com, que é onde aparecem dicas nossas, tal. A gente tem um grupo interno que a gente manda sempre dicas, e o que é relevante, a gente acha legal para a comunidade, a gente põe aqui nesse Globaldev. A gente está contratando, a gente está com bastante vaga lá. Quem se interessar pode procurar o nosso GitHub. Tem um diretório, tem um projetinho lá que você faz um fork, depois um pull request, um merge request, com o seu currículo. Está tudo explicadinho lá, tem várias vagas para Globo Esporte, para G1, para vídeos. Assim, lá é um ambiente muito legal, é descontraído, é super informal, não tem assim, qualquer ideia relevante. Se você quiser provar para a gente que vai fazer um site em Perl, você pode fazer, não tem problema, não tem nada fechado. Você pode passar lá no stand, que tem um folderzinho mostrando como é que você faz para submeter uma proposta de emprego. Não tem de cabeça. Porque são muitos projetos assim, de cabeça, tem Cartola, tem Globo Esporte, tem muita coisa. Você diz o tempo do usuário conectado ou da máquina mesmo? A parte do servidor de renderização, quando ele está gastando para servir, em média, isso pode ser só no software e a parte de over, no page load na página. Uhum. Cara, esse tempo hoje é alto. Não é muito baixo, não. Mas já baixou muito, a gente está baixando esse tempo. Mas acho que era algo em torno de 10 segundos. A gente tem muito, nossas páginas têm muita foto. A gente trabalha com editor. O editor, às vezes, ele... Sei lá, ele enlouquece. Aí ele tira uma foto da câmera dele e sobe para o site. Então a gente agora está com, não sei se você já ouviu falar no Tumblr. Então a gente colocou o Tumblr no Globo Esporte e integrou em vários lugares e tem que passar um pente fino agora nesse tipo de coisa. Mas a ideia é que o page load, a gente vai lançar a versão nova do GE em algum momento aí, daqui 2 anos, 3 anos, sei lá, quando é que vai ser. Entendi. E aí vai, com certeza, esse tempo vai cair bastante. Em termos de tempo de renderização de uma página, a gente não se preocupa muito com isso porque é pré-gerado. A gente meio que assim, cara, é pré-gerado isso aqui, a gente não vai se preocupar muito em renderizar isso aqui no lado do servidor.
Até mesmo porque, quando ele vai para gerar, ele faz escrita de I/O em banco, I/O em filer, tem um processamento de comprimir os objetos. A gente não se preocupa muito, porque a gente sabe que é para gerado. A gente não tem por que aferir muito esse tempo. É uma coisa legal também, que eu esqueci de falar, como a gente trabalha com main cache, tem coisas que eu faço com main cache que eu não faria sem cache. Assim, pô, ao invés de fazer um filtro, fazer uma query filtrada no banco, eu puxo tudo e filtro no cache, que faz sentido. Vou puxar várias coisas filtradas. Tem alguns paradigmas também para melhorar que a gente... Agora, as views SSI, a gente tem uma noção. Elas não costumam passar de 500 milissegundos, as views. Não costumam passar. Quando já está acima disso, já é um potencial gargalo que a gente está observando. A gente tinha uma view que a gente papou mosca ali, demorou 3 segundos para responder. Aí isso era usado para outro lugar, que na hora apitou. A gente voltou lá, escovou o bit, aí passou a responder em 300, 500 milissegundos, 400 milissegundos. Não. Não sei dizer, na verdade. Acho que teve, mas não... Tem uma discussão interna na nossa lista lá, que a gente consegue servir mais objetos e mais rápido do que a Kamai. Hoje a Glo.com é a maior CDN da América Latina, sem dúvida. Só que a gente não tem o status CDN, a gente serve com tudo nosso lá. Mas a nossa infra de CDN é uma coisa absurda. Existe um cara chamado s.glbmg.com, se vocês inspecionarem a página, tem esse cara. Esse cara é o responsável por entregar os estáticos, esses objetos estáticos de JS, SS e imagens. E eles... É bem rápido. O cara ali... Tá... Não sei direito se minha pergunta vai fazer algum sentido, porque eu estou começando com o Django também, tá? Então, esse Django aí, Static Generator, ele gera o HTML, ele não expira isso, não é isso? Ele gerou o HTML. Gerou. E vocês hoje usam Nginx e com SSI para justamente expirar algumas coisas dependendo do negócio, não é isso? No Django, você não conseguiria fazer um cache desse HTML e expirar de acordo com o seu negócio também, não? Vocês passaram por isso tentando cachear o HTML e expirar o HTML? Mas o que o Django faz é setar um header que o Nginx interpreta. Então, quando eu ponho lá no Django cache 3.000 milissegundos, isso é um header que é passado para o servidor. Tirando o Nginx da jogada. Se a resposta fosse toda pelo Django, tá? Sendo que eu tenho algumas partes, algumas views que expiram em tempos diferentes. Que esse é o... Se vocês passaram por isso daí antes de botar o Nginx na frente. Entendi. Bom, uma experiência um pouco tortuosa a gente deixar esse cara na frente. A grande sacada do SSI é a seguinte, do Nginx é a seguinte. Você vai ter uma coleção de objetos que são semelhantes, que vai chegar no seu front, na sua questão, no seu front, no seu servidor. Ele vai identificar esse cara aqui, ele vai enfileirar essas requisições para a camada abaixo, que seria o Django. Se eu deixasse tudo exposto, se não usasse o Nginx, todas essas requisições iam chegar no Django. E ele não vai atender. O Apache é um cara que deixaria chegar. Mesmo com cache. Porque... quando a gente seta o cache, a gente está dizendo para o próximo elemento da camada. Mas bateu na aplicação, bateu no Django. Não, o que bateu para ele saber, já bateu. Você imagina 8 milhões de usuários ali batendo no Django. O cache que a gente seta, o cache que a gente diz assim, aquele max age, max age. Max age, a gente está dizendo assim, esse HTML, esse objeto daqui, você vai segurar por tanto tempo. Se a gente elimina esse cidadão do Nginx, ele não tem com quem segurar. O usuário final, um usuário, vai conseguir segurar esse objeto pelo tempo que a gente especificou, por causa do browser. Mas um outro usuário, não. Então, eu teria um novo processamento de um mesmo elemento. Essa é a vantagem de usar uma camada acima do Django de cache em um web server. Esse é um principal aspecto. Já. A Glosspot nasceu tomando porrada. Então, vamos testar, não dá. A gente já sabia que ia tomar porrada ali. Ó.
Vocês falaram que hoje a Globo é o maior CDN da América Latina. E assim, aqui no Brasil, se você tem um site de alto desempenho, você sofre um pouco, você tem que contratar alguma solução de CDN estrangeira para pagar mais barato. E algumas soluções aqui brasileiras são mais caras. Assim como aconteceu com a Amazon, vocês têm interesse de vocês sabem se existe alguma intenção nesse sentido de externalizar esse serviço? Hoje não. Assim, a Globo, ela até... Cara, a Globo é uma empresa grande pra caramba, é a organização de Globo e tal, então é um pessoal que vem ali desde a época mais primórdia do Brasil, cara. Então, é uma visão meio antiga ainda. A gente conseguiu mudar um pouco essa visão, a gente está criando muito projeto open source, jogando de volta para a comunidade, mas, assim, pegar uma infra nossa e falar, pode usar mundo, ainda não vi falar o Leandro. Funciona como CDN, mas não é um CDN... Ele, inclusive, não tem no header dele CDN. E isso o pessoal de client-side reclama um pouquinho, porque quando vai botar nas ferramentas lá de performance, aí diz, vocês têm que usar CDN aqui e tal. A gente não quer esse overhead, que bem ou mal, é um headerzinho a mais ali, mas tantas conexões que a gente tem, é um overhead de rede bastante grande. E não vale a pena, se isso não é uma CDN oficial, E é um cara feito só para a Globo.com, tudo da Globo.com. Tem muita solução nossa lá, quem olhar fez um curl lá no home do Globo Esporte e vê uns headers. Ah, que header é esse? É coisa nossa. A gente tem muita solução nossa, de cache, sistema operacional nosso ali que a gente usa para ser infra de cache, porque o que tem no mercado não atendia. Perguntas? Ele pediu por causa da filmagem. Qual o trade-off que vocês usam para definir a quantidade de workers do de unicorn relacionado ao número de cores na máquina? É o padrão. É o que funciona bem, os testes de carga. A gente não põe nada em produção complexa sem fazer um teste de carga antes. A gente tem um ambiente só para teste de carga. Então a gente sempre faz o teste com esse configuração padrão, que é o que funciona bem no mercado, a solução pronta, não tem por que mexer, mas a gente às vezes dá, mexe aqui e responde pior, a gente vai com o que tem. Você lembrou até uma coisa importante, a gente não falou. A gente usa o Greencorn para poder ser o seu contra de WSGI. No caso, vocês usam o Greencorn, eu também uso tal. Mas tipo, tem alguns benchmark que diz que o WSGI é um tanto mais rápido. Requisição. A gente... Vocês utilizam escolher o Greencorn por uma questão de repente que a performance entre ele e o WSGI é mais ou menos relevante e ele é mais simples. Na verdade, a gente, quando a gente fez o Cartola, eu também participei do Cartola, essa versão nova, a gente começou com o WSGI. E, cara, chegou um certo ponto que ele começou a quebrar, não aguentava mais. Não aguentava. Então o Cartola é uma solução, é de Nginx tornado. Não tem nada no meio ali. Porque a gente tentou Nginx com WSGI e tal, não funcionou bem. Ele ia bem, caía e quebrava. E o Globo Esporte, esse estudo assim foi para o Globo Esporte. Então, o Globo Esporte nem tentou o WSGI. Já nasceu um Greencorn, porque a galera estudou, viu que era um cara bom, que valia a pena investir nele. Vamos lá. Foi basicamente isso. Teve um slide aqui que foi a questão... Não foi porque você chegou atrasado. Teve um slide aqui que falou do 132 bits. No nosso meio, o meio enterprise, a mudança é um pouco demorada, principalmente porque não é só observar que teve um benchmark na internet. Nós precisamos provar pelas ferramentas que a gente tem. Nós temos QA2, nós fazemos QA2, nós temos uma ferramenta, uma appliance para QA2. Precisa provar de que esse cara é melhor realmente e bancar o custo da mudança. O Greencorn, na versão que a gente tem, atende aos nossos requisitos e por enquanto, a gente não tem por que mudar. A gente tem a liberdade de experimentar novas tecnologias, mas o aspecto da mudança é um pouco mais caro. Tem que provar que funciona e que é melhor. É isso. Eu li esse post que teve que está melhor, mas a gente teria que ter uma questão de agenda, casar produto, desenvolvimento, infra, para poder resolver isso aí. Então, só puxando o gancho do Centos, só quando quebrou foi que teve a mudança para o 64 bits. Até então,
32 bits com Physical Address Extension funcionava bem. Essas mudanças de infra, só em coisas mais invasivas como sistemas operacionais ou, por exemplo, um main cache ou que vocês precisam atualizar uma versão, esse tipo de coisa, não são tão rigorosos? Atualizar a versão do sistema que a gente usa, atualizar main cache. Cara, atualização de CentOS é com a galera de infra. Mas sim, até onde a gente sabe, lançou a versão nova, o pessoal dá uma olhada, ah, é legal, instala. Não é muito... Em termos de Python, em termos de código, não é tão gostoso assim, quando a gente está falando do código que vai estar em execução na aplicação. Por exemplo, nós atualizamos recentemente o Requests, para uma versão mais nova, se vocês conhecem a biblioteca Requests. A gente usava 0.14, era algo tosco assim. Mas aí, para mudar, para ter um grau de confiança boa de mudança, tem que estar tudo testado. É o ciclo natural do desenvolvimento. Mas, respondendo a sua pergunta, não é tão custoso, geralmente. Nós atualizamos recentemente o Django, está na versão 4.6, por questões de segurança, e não foi tão custoso. Não foi tão... O que a gente quer fazer é atualizar o Python, mas aí é um pouco mais complicado. Eu pergunto mais isso porque acho que algumas pessoas que trabalham, por exemplo, com ferramentas como Chef, que fazem provisionamento e tal, e ele pode ser mais ou menos invasivo nesse sentido. Uhum. Então, queria saber como é que vocês lidam com essas coisas de infra que vocês mexem no... A gente usa o Puppet. Ah. Mas o Puppet. O princípio é o mesmo. É, a gente usa o Puppet para configuração de ambiente e o Capistrano para deploy. Eu preferia usar o Fabric, mas já veio Capistrano e funciona bem. É, o pessoal de infra acaba dando um aval ali e tal. Só uma dúvida, vocês estão usando 2.7 ou a versão 3 do Python? 2.7. É, a gente tem que encerrar porque a gente já passou aqui do tempo, tá todo mundo com fome, o Romulo deve estar aqui. Mas, cara, Twitter, tá aqui, manda Twitter, o e-mail...